Mari al-Katiri hato kei sada tolu kontra sida daunang hadba Ministero Publiko. Kei sada fere kontra José Luis Guterres, Rosero Tiago Lobato, Abilio Araújo, Ronia Caben, Guilhermina Lobo de Araújo. Turmai ita acompanha declaração completa. Este crime contra cidadão timorense Nayhat, o todo conhece Sira, Abílio Abrantes de Araújo, José Luiz Guterres, Rogério Lobato, Abílio Araújo de Necaven, Guilhermina Lobo de Araújo. Liga para caso calúnia, denúncia caluniosa, liga para o Skylight. Ah, tu notifica agora procurador-geral até a preparado ano. Ah, tu notifica agora fim do ano ou janeiro? Crime. Não é crime, você tem que ratar. E lá os crimes de Tambacira e Ossan. Tambaga processo civil, Musitama, e se usa indemnização. Se é lá os bagas lá e Ossan lá. Balu rico teve se nele com matar de tanto. Se não temos tem que denúncia caluniosa, pronto, crime. Vai ver nem a componente civil, indemnização municipal. Claro. Se continua, tambor mamu se é balu. Tambor mamu para aqui, né? Então. Se continua na fase. Doutor, tá aqui.